Atenção, o gás está se aproximando. É melhor o seguir para a zona segura. Espero que não se importe. Tem esse outro aqui, ó. Quer mais na ponta ou mais no meio? Deixa pra lá. Vamos até aí. Marquei um equipamento. Vai. Vai no meio, vai no meio. Suprimentos prontos para coleta. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Uma equipe inimiga está te caçando. Já estão caçando. Fica a gente? Alerta. Vocês estão comigo não, hein? Caralho. Squad. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Objetivo. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Cara, eu vou voltar lá pra ajudar eles. Vai lá e pega. Fuzil de assalto aqui. Alvo marcado. Escopeta aqui. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Achei uma pistola aqui. Ganhou o gulag aí. Vamos ver se o Drax ganha lá, que é, se a gente esperar ele. Então, mas aí tem que esperar ele voltar que a gente ganha mais dinheiro. Então, espera o Drax. Vamos lá, vamos marcar lá, vamos marcar lá. Seguindo. Para chute. Caixa de suprimento encontrada. Vamos para lá. Azul escuro sou eu. Então os três subindo rodando. É pra expirar o tempo da caçada, rapaz. É pra fazer cera mesmo. O inimigo perdeu seu rastro. Sim. Você tá salvo. Grana pra saquear aqui. Por que que droparam dinheiro aqui? Cadê a loja? A lojinha do Salim. Hostil. Se precisarem de equipamento. SMT localizada. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. Se precisarem de equipamento. Esquece isso. Alvo da caçada identificado. Deles. Marcado.
Movendo, seguindo. Tem um maluco aqui em cima. Ah, droga. Aqui, ó. Realocando. Caralho, cadê? Pra onde a gente vai? Tô seguindo vocês. Vendedor aqui, se precisar de tiro. Vindo por aqui. Ah, ferrou tudo. Ferrei o Loki. Enquanto espera, dá uma xingada nele ou acerte a testa dele com uma pedra bem jogada. A luta tá começando. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Dá um jeito nele. Você não tá com uma cara nada boa. Você tá voltando pra base. Se a sua equipe tiver dinheiro, eles podem comprar a sua liberdade. Caraca. Os carrinhos shot, drop shot, o maluco estoura. Backflick shop. Alguém quer isso? Quem é que é? Don Quixote de la Mancha? Caraca. Ele caiu na caixa. Baixa o calibre aqui. Esse Fusca é velho, hein? Caramba. Corda de aço pra começar complicado.
Eu só sei tocar 5 músicas. Falta 100zinho. Que não tá valendo tanto assim, não. É. Devia ter preço diferente nessa parada. Fecha o olho e aperta, bota fé. Aí compra as plaquinhas. Agora tu sabe tocar faded. Ô, louco. É, vou nas casinhas daqui mesmo. É o jeito. Derreteu o coração dele agora. Tá afim de um romance? Compra um livro. Fuzil de assalto localizado. Carro se aproximando. Vão para a zona segura. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Agora que tu viu? Comprar um menino lá? Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Em movimento. Fuzil de assalto localizado. Próximo objetivo localizado. Seguindo. Caixa de suprimento encontradas. Bom trabalho. O círculo está se fechando. O
Cadê? Onde tem loja aí? Quer ir lá na loja comprar de cá? Eu dirijo! Dois passageiros. Susto da porra! O que tá acontecendo? Voo de passageiro! Ah, já ressuscitaram o Loki? Passageiro. Assalto localizado. Vou comprar avante aqui também. Dois aliados acima. Começando varredura de radar. Eu dirijo. Como é que é longe de fazer o supervante lá? Vou de carona. Vou ficar na corretora. Caixa de armamento indo até você. No vermelhinho aí. Não quer fazer o supervante lá? Seguindo. Animal. Que agora o negócio tá sério. O cara tá pra onde? Embaixo. Acabando essa eu vou. Blindagem corporal aqui. Blindagem, vem aqui. Contato! Granada lançada! Tô contigo! Porra! Thank you.
Já chegando. Zona segura realocada. Caixa de armamento indo até você. As andorinhas voltam. E aí, solta avante, solta avante? Ou espera mais? Por aí mesmo, Loki. Você marcou melhor. Vou soltar o Vant. Recon aliado ativado. Vant entrando na AO. Indo pra lá. Aviso, Vant sem combustível. RPB. Vant inimigo acima. Seguindo. Ali, entrando. Chegando. Nova zona segura localizada. Não tem RPG. Balas de escopeta aqui. Já chegando. Seguindo. Esquece. Pô, ninguém tem um trofe aí, não? Já chegando, marcando nova zona segura. Cara aqui. Mirou em mim. Realocando. Já chegando. Você tá no top 10. Ótimo trabalho. Deixaram rastros aqui. Fiquem a postos.
Agora eu circulo andando. Realocando a zona segura. Última chance, soldado. Matar ou ser morto. Ganhamos, moleque! Aí sim! Mm-hmm.